Fala cambada, beleza? Homer aqui. Dessa vez vou ensinar vocês a fazer uma fogueira no DayZ. Pois é, a fogueira é importante para se aquecer, secar as roupas se estiverem úmidas, que com a chuva elas ficam úmidas. E existem várias formas de se fazer uma fogueira no DayZ. Tem muitas ferramentas, né? Vou mostrar para vocês. Tem machado, serrote, serra com arco, machete, facão, chave de fenda, faca, picareta, machado, martelo, marreta. Tem muitas ferramentas, cutelo. Cada ferramenta dessa tem uma utilidade, tá? Mas para fazer a fogueira, existem várias formas de se fazer a fogueira. Por exemplo, se você não tivesse ferramenta, você pode coletar lenha com as próprias mãos. Se você tiver sem luva, corre o risco de você cortar a sua mão. E aí você vai ter que ter uma atadura ou um retalho de pano para que você possa curar o corte. Mas como eu estou de luva, o máximo que vai acontecer é ela ficar danificada com o tempo, certo? Então aqui eu consegui colher lenha e uma vara longa, certo? O que a gente faz? Com uma faca, ou uma chave de fenda, ou um cutelo, ou um facão, qualquer uma dessas ferramentas de corte menor, você consegue, numa árvore grande, coletar casca. Você coleta a casca dessa árvore. Vou coletar 4 cascas. Coletadas as cascas, você guarda. Viu que com a chave de fenda eu consegui tirar a casca. Então você consegue tirar aqui com facão, com essas ferramentas menores, você consegue tirar a casca. Com serrote também você consegue tirar essa casca. Com a serra você consegue tirar essa casca, certo? Só o machado que é um pouco mais bruto e ele vai te dar a opção de cortar, ou coletar a casca ou coletar a lenha, tá vendo? Feito isso, nós temos aqui 2 lenhas, tá aqui na mão, e uma casca de árvore. Você junta as duas e você cria uma fogueira com o botão esquerdo do mouse. Ela vai ficar no chão, tá aqui, ó. E ela, quando você clica o botão Tab, você vai ter todas as opções do que se pode fazer com essa fogueira. Então você vai, o que você vai precisar? Do combustível e da micha. A micha a gente coloca a casca. Uma casca só já resolve, tá, gente? Uma casca apenas resolve. Mas quanto mais itens você colocar, mais tempo essa fogueira fica acesa. Então eu vou pegar aqui a outra lenha e vou colocar. Ó, cabe 6 lenhas e 10 varetas. A micha é necessária para você acender essa fogueira. Então você pode usar papel, que é esse aqui. Você pode usar um curativo, que é esse aqui. Ou pode usar retalhos de pano, que é feito com roupas, né? Você encontra roupas aí luteando, você combina a roupa com facão, com objeto cortante, você faz retalhos que você pode colocar aqui. Lembrando, não precisa de todos esses itens, não é necessário. Você só precisa de uma micha. No caso, eu vou deixar aqui o papel. Para acender essa fogueira, a gente tem 3 opções. Uma, fósforo, está aqui. Você acha pelo mapa, dá a opção de acender, tá vendo? Você pode usar um isqueiro, que é muito melhor do que o fósforo, porque ele pode molhar, ficar no seu corpo, dura muito mais tempo. O isqueiro é muito melhor do que o fósforo. O fósforo, se molhar na sua mochila, ele já não acende mais, vai ter que secar primeiro. E tem a forma, se você não tiver fósforo e nem isqueiro, tem outra forma de você acender, que é fazendo um kit de broca de mão. Como que você faz um kit de broca de mão? Pega o machado, vou cortar aqui outra árvore, coletar lenha. Beleza. Agora eu tenho uma lenha. Você vai ter que dividir essa lenha, né? Combinar, dividir para ela ficar menor, que é chamado de vara curta. Olha, então eu tenho 3 varas curtas
e uma casca de árvore. Você junta as duas e aí vai aparecer a opção de criar fogueira ou criar kit de broca de mão. Você aperta o botão esquerdo do mouse e segura até ele criar o kit de broca de mão, certo? Cá está. Isso aqui você pode levar e colocar na fogueira. Ó, vou acrescentar mais coisa na fogueira. Ó, tem aqui, posso colocar micha, posso colocar mais uma lenha, posso colocar mais vara curta. Quanto mais coisas você colocar nessa fogueira, mais tempo ela vai ficar acesa. Munido aqui do meu kit de broca de mão, você vai olhar para a fogueira e vai dar a opção de acender. Você vai ver que ele vai fazer igual os indígenas faziam. Ó. Ele vai esfregar essa madeira até acender a fogueira. E voilá, sua fogueira está acesa. Ela vai pegar fogo primeiro e logo ela vai virar brasa. E aí está pronto para você se aquecer, secar suas roupas ou fazer alimentos. No próximo vídeo eu vou ensinar vocês a como cozinhar, as maneiras de cozinhar o seu alimento nessa fogueira, que pode ser com uma vareta, para você colocar a pele do animal aqui, ou pode ser com panela também. Se você achar panela e um tripé, você consegue colocar. No próximo vídeo vou ensinar vocês a cozinhar. Um detalhe importante, que pouca gente sabe, que as roupas, elas secam, tá vendo que tá úmido? Elas secam muito mais rápido se você colocar elas no chão, próximo à fogueira. Você tira suas roupas, coloca ela próximo à fogueira no chão, e ela vai secar muito mais rápido do que se estivesse no seu corpo. Esse é um detalhe que pouca gente sabe. É arriscado fazer isso? É arriscado. Ainda mais se for PVP. Mas como aqui é CRVPV, então não tem risco. Tirei tudo, coloquei do lado da fogueira. Pode ver que já secou. Ó. Frações de segundos, sua roupa está completamente seca. E você está pronto para seguir viagem seco, evitando uma doença. Beleza? Fiquem ligados nos próximos vídeos aí que eu vou ensinar mais coisa para vocês. Valeu, galera! Fui!